Tinta pra caramba, bem que vai, hein? Só que tem uma outra tela, né? Se deixar, vai formar um crosta, crosta, crosta. Você perde muita tinta depois. Bom, eu limpo minha paleta desse jeito aqui porque não tem outro jeito, né? Uma crosta gigante de tinta, porque eu uso muita tinta. Suja pouco a mão, né? Tanto de tinta. Passar a faquinha só para nivelar e tá bom.
pronto para ser reutilizada. Fim, a dele é mó barato, esse cara. Pequenininha, mas é fogo. Ó, a tinta. Winsor e Newton. Um pouco de vermelho, né? Prontinho. Pronto, já dá para reutilizar, né? Uau! Bom, queria mostrar aí para vocês eu limpando a minha paleta. Eu limpo desse jeito aí, pego uma chave de fenda, uma chave de fenda comum, né? Vou raspando e depois eu venho com uma faquinha só para dar uma nivelada, passo e pronto. Depois eu vou utilizando novamente, beleza? Fui.